Mas que delícia! Isto mesmo! Para adoçar o nosso paladar, nós iremos trazer para vocês esse delicioso bolo recheado, sabor de limão, que você vai fazer e vai sentir esta maravilha! Iremos precisar de três ovos, seis colheres de açúcar para iniciar. E vamos colocar também uma colher de baunilha. Usamos sempre a colher de sopa, pessoal! E vamos agora bater por dois minutos aí na batedeira até ficar aquela massazinha ali bem fofinha, como se fosse uma neve. Paramos a batedeira e vamos agora colocar raspas de um limão. Vamos passar no ralador e um limão tirando aí a casca para dar aquele aroma e sabor delicioso em nosso bolo que é muito fácil de fazer. Colocamos aí 100 ml de óleo vegetal, óleo mesmo de cozinha ou de milho. E agora nós vamos colocar 10 colheres de sopa de farinha de trigo e vamos mexer novamente tudo tudo muito bem até ficar bem homogeneizado. Estamos mexendo mesmo aí com um fouet, mas pode ser também na batedeira. Isto mesmo. Depois de tudo bem mexido, vamos colocar uma colher de sopa de fermento em pó, fermento mesmo para bolo. E vamos mexer tudo novamente, a massa vai ficar fofinha. Agora, nós forramos a nossa forma 30 por 40 com papel vegetal e colocamos a massa. E vamos espalhar e colocar para assar. Levou 25 minutos para assar. Vamos agora fazer o nosso recheio, pessoal. Nós iremos precisar de 300 ml de leite, quatro colheres de amido de milho, uma colher de baunilha, uma gema e 4 colheres de açúcar e 200 ml de creme de leite. Isto mesmo, já estamos colocando aí a nosso amido de milho o açúcar. Vamos deixar tudo na descrição bem perfeitinho para você. Vamos mexer, mexer tudo muito bem e vamos levar ao fogo até ficar naquela consistência bem pastosa. Estamos colocando aí o creme de leite e vamos mexendo mexendo e dentro aí de oito minutinhos por aí ele já vai engrossar e vai virar aquele creme bem grosso pessoal. Isto mesmo este bolo é delicioso, você não vai querer fazer outro bolo, pessoal, porque é uma maravilha. Isto aí, espero eu gostei e você possa seguir também o nosso canal, pessoal. Você será muito, muito bem-vindo vendo as nossas receitas de culinária, artes e tudo mais. Vamos colocar o nosso creme em uma batedeira novamente aí, nós tiramos do fogo, ele ainda está quente. E nós vamos colocar na batedeira e vamos bater. Mas antes de bater, nós vamos colocar aí duas colheres de sopa de manteiga e 50 gramas de chocolate branco. E agora vamos girar a nossa batedeira aí, pessoal, por alguns minutos até ficar aquele creme bem homogêneo. Agora em partes iguais, eu vou cortar o nosso bolo que levou aí cerca de 20 a 25 minutos para estar assado e vou colocar em um refratário se você tiver aquela forma é, que é só o arco, você coloca nela. Então, dividir em duas partes iguais em um refratário menor e vamos colocar o nosso recheio, e depois a gente coloca a outra parte do bolo em cima. Fica muito lindo, saboroso, delicioso, pessoal. Vou fazer sempre esse bolo aqui para minha família. Coloco a outra parte do bolo por cima. E agora eu vou fazer uma calda com suco de um limão que vai dar cerca aí de uns 100 ml E de limão, do caldo do limão. E vamos colocar 3 colheres de açúcar colheres de açúcar isso três colheres de açúcar e vamos espalhar aí sobre o nosso bolo isso é uma delícia pessoal depois a gente coloca lá na geladeira para ficar bem geladinho e depois eu vou virar ele duas vezes né? porque a minha calda ficou por cima se eu virar ficar por baixo então eu vou virar nesse prato e depois eu viro novamente naquela bandeja e o processo mas porque a gente não tem aquela forma que é somente um arco né se tiver aquela é melhor agora pessoal vou espalhar aí finalizar com açúcar refinado hum, mas esse negócio é bom demais pessoal vamos dividir aí um pedaço e já vou mostrar para você olha como ele fica por dentro, pessoal, o recheio e a delícia que fica bem fofinho, aquele sabor de baunilha com limão, é tudo de bom. Espero que você goste e inscreva nosso canal.